Você que acompanha um Paulistão A2, uma Série C ou até um australianão da vida, já deve ter assistido muito jogo, no mínimo, bem estranho por aí. Agora eu duvido que qualquer um desses supere os jogos totalmente inusitados que eu vou te mostrar aqui. Então vem comigo pra ver os confrontos mais bizarros da história do futebol. Em décimo lugar, o clássico entre Dinamarca e Vasco? É isso mesmo que você ouviu. Em 1988, a seleção da Dinamarca, que estava completamente renovada daquela dinamáquina da Copa de 86, quis se reestruturar e aprender mais, sobretudo com o país do futebol. Diante disso, os dinamarqueses escolheram a dedo e marcaram um amistoso contra o Vasco da Gama no Maracanã. O jogo foi equilibrado, mas o Vasco tinha volumes, abusava dos dribles e tabelas, era muito mais ofensivo, enquanto que os europeus se propuseram para marcar pesado, o que estava dando certo. Quando o jogo parecia que terminaria do zero, Zé do Carmo, volante do Vascão, aproveitou o lendário goleiro Peter Schmeichel no chão e deixou seu gol. 1-0 Vasco, vitória do gigante sobre a Dinamarca. Em nono lugar, outro duelo entre seleção aleatória e um clube brasileiro. Corinthians e Jamaica. Era início de 1998 e o Timão, para se preparar para a temporada que começaria, principalmente para o torneio Rio-São Paulo, resolveu marcar 3 amistosos. Ituano, Caldense e sabe-se lá Deus por quê, a seleção da Jamaica. Na realidade, os jamaicanos também tinham interesse em uma pré-temporada. Afinal, naquele momento já estavam garantidos para a Copa do Mundo, que ocorreria poucos meses depois. E se até aqui já está bizarro, o jogo foi realizado no município de Serra Negra, interior de São Paulo, e o treinador da Jamaica era simplesmente o brasileiro René Simões. Aquele mesmo. O jogo foi pegado, mas se de um lado tinha o espírito do Bob Marley, do outro tinha o espírito do Capetinho. Meteu 2 gols driblando o goleiro e garantiu a goleada de 4-0 para o Timão do Pofechou. Você é safado. O oitavo lugar não envolve seleção, mas isso não tira seu posto de jogo totalmente aleatório. América Mineiro e Milan. Sim, o Milan mesmo. O ano era 1997 e a Federação Mineira de Futebol organizou uma competição internacional envolvendo 8 times. Atlético Mineiro, Cruzeiro, Flamengo, Corinthians, Benfica, Olímpia e, claro, América e Milan. O torneio era a Copa Centenário de Belo Horizonte. E consistia em 2 grupos em que o líder de cada um se enfrentaria numa final. E o Milan caiu justo no grupo do América, que foi quando esse confronto inesperado ocorreu. O jogo teve um fato curioso, que foi a discrepância entre as estaturas dos times. O time mineiro era repleto de baixinhos, e o time italiano só gigantão. E foi justamente um deles que abriu o placar logo no começo. Só que não era qualquer grandalhão. Era o africano George Weah, que havia sido eleito o melhor jogador do mundo 2 anos antes. Mesmo diante do poderoso Milan, o América empatou o jogo no finalzinho com um golaço de Celso. 1-1, com direito a América terminando na frente do Milan, beleza? Em sétimo lugar, Santa Cruz e a seleção de Honduras. Essa bizarrice rolou em 1999, no ano em que o Santinha comemorava seus 85 anos num elenco cheio de caras novas. Os reforços chegaram e o time precisava de uma pré-temporada. E ela veio, num amistoso contra o Honduras. E meu amigo, não era apenas a seleção hondurenha, era a seleção sub-20 reforçada de 5 jogadores da principal. O clima era de muita festa no Arruda, com direito a suco dos anos 90. Estádio explodindo de gente, cobra na arquibancada, cachorro no colo e até torcedores com a camisa da Argentina. Motivo? Era a estreia do argentino Alejandro Mancuso. E como já era esperado, o jogo foi um massacre. 5-1 pro gigante do Arruda, com direito a golaço absurdo de Luiz Carlos. Em sexto lugar, Coreia do Norte e Atlético Sorocaba. Não é possível, mas é. Essa história completamente aleatória começa quando um líder religioso norte-coreano resolve fazer investimentos no futebol brasileiro. E foi por isso que, nos anos 2000, ele adquiriu o Atlético Sorocaba, clube do interior de São Paulo. Até que chega 2009, um ano antes da Copa do Mundo, e que a Coreia já tinha vaga garantida, hein? Justamente por isso que os norte-coreanos queriam apresentar sua seleção para sua nação. E é aí que o reverendo entra em ação, marcando um amistoso entre seu time brasileiro e a seleção de seu país. O jogo foi na capital da Coreia do Norte e teve um público de simplesmente 80 mil torcedores. Motivo disso? Não era só porque o povo norte-coreano queria ver sua seleção, mas também porque a divulgação do jogo deu a entender que o rival era ninguém menos que a seleção brasileira. Ah, mas quando o Atlético entrou em campo, viram que não era, né? Pelo contrário, o time brasileiro utilizou o uniforme amarelo e, pra piorar, o placar eletrônico mostrava BRA, a sigla usada para se referir ao Brasil. Ou seja, tinham certeza que era o Brasil em campo. O jogo terminou 0-0, mas alguns dizem que os brazucas estavam com medo de ganhar e pôr suas vidas em risco. E só pra completar a bizarrice, ao todo o Atlético Sorocaba viajou 4 vezes pra Coreia do Norte. Em uma delas teve dinizismo no comando, beleza? Sagundali! Que em coreano significa seu perninha mascaradinho. Em quinto lugar, talvez você se recuse a acreditar.
Do mesmo jeito que eu me recuso a acreditar que você não vai se inscrever no canal agora, hein? Dá essa moral que todo dia tem conteúdo aqui no Futaço. Fluminense contra o time de bombeiros, o Dom Pedro II. Meu amigo, não é modo de dizer não. O adversário do Flu era literalmente composto por membros do Corpo de Bombeiro do Distrito Federal. Tanto que a maioria do time sequer era jogador profissional. Esse jogo rolou em uma partida em 1999 pela Série C. E ao contrário do que se imaginava, foi acirradíssimo. Os bombeiros tiveram chance clara de abrir o placar, mas desperdiçaram. E aí quem não faz toma, né? 1-0 pro Flusão, com gol salvador de Odair Hellmann. Aquele mesmo que você tá pensando. E já que estamos falando do Flu, o quarto lugar dessa lista é Fluminense, a seleção da Itália. O ano era 2014 e a Itália marcou alguns amistosos preparatórios para a Copa do Mundo no Brasil. E acredite se quiser, foi a última que eles disputaram. E dentre esses jogos, o Fluminense foi escolhido para um amistoso. Meu irmão, quando que você imaginou que veria Pirlo, Balotelli e Bonucci no estádio do Volta Redonda? E esse amistoso nos proporcionou isso. Aliás, se de um lado tinha esses três, do outro tinha Conca, Walter e Scarpa. Qual trio jogou mais? Só o tempo dirá. O jogo terminou 5-3 para os italianos, com direito a hat-trick do Immobile e ao grito de oh, Diguinho é melhor do que Pirlo. Em terceiro lugar, outro jogo que é difícil de acreditar que existiu. Cruzeiro contra o time da Igreja Universal. Que é isso? Pois é, o Universal Futebol Clube existiu e foi um time de futebol fundado pelo Bispo Edir Macedo, com a finalidade de atrair fiéis. E de forma a divulgar o projeto para o Brasil todo, foi marcado esse amistoso contra o Cruzeiro no Mineirão, no ano 2000. O Cabuloso colocou um time misto e deu conta do recado. 2-0 e nada de zebra. Em segundo lugar, Galatasaray e Guaratinguetá. É, esse é... Não, você não ouviu errado. Essa partida rolou em 2015 em um torneio chamado International Royal Cup, foi sediado na Turquia. Claro que era um amistosão, né? Tanto que os convidados foram Galatasaray, Beşiktaş, River Plate e Instituto Neymar Jr. Pois é, só que como o Instituto não tinha um time de futebol formado, o Guaratinguetá fechou uma parceria para representar os brasileiros nesse torneio. Só que pra piorar, o Guará estava em meio à disputa do Paulista A2, então sequer pôde mandar todo mundo e teve que complementar com outros atletas de última hora. O famoso catado. Resultado disso, sacolada do Galatasaray de Muslera, Snyder e Felipe Melo. 6-0 fora o baile. Será que os turcos fariam estrago no Paulistão A2? Em primeiríssimo lugar, a bizarrice do jogo entre Juventude e o time de uma empresa de ônibus. O ano era 2010 e o Juventude, que sempre foi figurinha repetida no Brasileirão, tinha acabado de cair pra Série D, bicho. Acredita? E aí, como pré-temporada, o clube marcou alguns amistosos. E dentre eles contra um clube amador, formado por funcionários da fábrica da empresa de ônibus Marco Polo. Só que se esse confronto está aqui em primeiro lugar dessa lista, é porque rolou algo ainda mais bizarro. O Juventude simplesmente perdeu esse jogo. 2-1 para os funcionários, com direito a notícias expondo esse vexame para todo o Brasil ver. Imagina a felicidade da torcida. Mas e aí, vasto elenco, lembram de outros confrontos bizarros na história do futebol? Comenta aí pra gente saber. E se você chegou até aqui, curte esse tipo de conteúdo, deixa seu like e se inscreve no canal, beleza?